Blue Space. Hoje, e quem está presente é o Herbert, que é um CD. O Herbert
Com um fone. É um fone, Herbert. Tá se entendendo? É isso aí, você entendeu? Com as músicas que tocam aqui e um fone de ouvido. E quem quiser, você tem que levar seu estágio. Arrasou! E eu tenho dois pra dar pra dois aniversariantes amigos, que é o João aqui. Obrigada, João, parabéns. É hoje também, não? Olha, Herbert do Medo e minha amiga Cintia. Vamos aplaudir, gente, os aniversariantes? Faz alguém aniversariando? Acabou os brindes. Ah, travesti, caralho. Alguém de fora? Hoje temos prêmios de prêmios. Que bonito eles. Da onde é? Esses meninos, eu vou dar um drink pra vocês. Vem cá, os dois que estão de quadrilha. Por aqui, ó, rapidinho. Fabiano, larga-me hoje da guarda, filha da puta. Tudo bem, seu namorado? Sim. Ah, não é brasileiro? Não, é. Que ótimo. New York. Tan, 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 tan. Olha, fiz a calça rápida. Uma cara com mais. Tan, tan. Uma abaixo mais. Uma tá bom? Faz a minha, Juliette. É a música. Tan, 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 tan. Lá em cima. E a câmera dura. Sobre o fio dele, né, de cabelo dela? Mentira! Olha a palavra dos enfeites! Tudo bem, mulher? Aplaudo, gente! Olha que linda! Tudo bom, querida? O cabelo é seu? Esse cabelo é lindo! Demais! Mas eu, não, demais também não, mas tá lindo! Qual é o seu nome? Meu nome é Sônia Lima. Ai, o meu é Lima Buxeta! Sônia, fica aqui. É seu nome? Ah, você é brasileiro. Seu nome? Mateus 12 ou 14? Capítulo 13. Hello! What's your name? Are you from? Yeah. And can I help you want to fix news in Brazil like in blue space? Spanish, I think you have a lot. Oh, well, that's people might stand like that. It's true, you gotta have. Cool, I might get a perrona. Delícia! E me conta, olha essa mina, você é da onde? Mentira! É a primeira vez que vem Nova York, quem não? Mentira! Ele veio de Nova York e me deu de presente o show que ele fez. Aplausos! E qual é o nome do seu animal? Meu nome é... Kendra? Mineiro. Seu nome é quanto, Mineiro? Inclusive, ele falou que você é uma grande amiga dele, ele tá ali, ó. Ele tá me devendo 50 dólares. Irmão, pode, irmão! Pode! Ai, é uma Leocina, gente! Adorei, meu amor! Obrigada, muito simpática você. Trabalha com o quê? Sou a Helena. Ah, mentira! Arrasta um pouquinho! É só um pouquinho, eu quero ver. Será? Mulher, não é dança de quadrilha, eu quero ver balé. Uma pirueta e uma perna. Parou? Não, essa música não é nem da época minha. Não. Mas eu vou terminar. Terminar, então, fala. Sou professora de dança, eu tenho 30 anos assim. Você namora com ele há quanto tempo? Hoje um ano. Hoje um ano, mas já... Ah, é, depois da primeira. Mentira, você conheceu ele?
aonde? Você conheceu ele? A vida dele. O que é isso? Sabe? Ari Grinder. E me conta uma coisa, você mora aqui, vocês moram aqui ou moram lá? Brasil, Brasil. Ah, é? Você é Brasil? Agora um pouquinho de volta. Tem pausão? Pausão, pausão. Dá pra noite. Isso, viu o cu, tá? Vem um pouquinho, para. Sai do daqui, é Shirley. Ai, Sofia! Sofia não! Sônia! Sônia, obrigada, Sônia! Queria te dar uma coisa pra beber! O quê? Te dar um drink, te oferecer um drink aqui pela sua. Será que sim? Quero te dar. O que, que você toma? Pegou a limonada! Coisa maravilhosa. Meu livro, Marco. É, Vitor. Sério?
Eu lembro. A gente combinou que domingo era o último dia que você ia. Então deixa eu te falar uma coisinha. Você não pode vai ser falar. Da... Eu vou falar. Você pode ser do Matuate, mas eu vou vender meu livro até o dia que eu quiser. Lembra, puxa. Olha o desemprego, meu amigo, aquele não faltar. Quem acha que eu continuo dando a resposta pra essa parte? Vamos tomar um café amanhã. É, você vai ver o seu talher. Meu banco é real. Ó, gente, meu livro, eu não tô pedindo. Vocês, você tem condições de adquirir um livro meu? Sim. Mesmo? Sim. Aplausos, primeiro livro! Ok. Ó, tem foco pra quem não sabe ler. Quem acha que o irmão dela deve comprar um livro para ela levar para ler no Curuvi na hora que ela estiver fazendo cabelo, maquiagem, virilha, aplaudem agora. Quem deu, né? Ai, eu podia ver tipo pra mim, tipo, tanta coisa não vai embora, tem que vender o livro. Mas vamos lá, a vida tá difícil. Antes de terminar, eu queria pedir uns aplausos para uma amiga do Rio de Janeiro, uma grande apresentadora, que está aqui, que é a Lúcia Pinheiro, que nos aplausos para ela. A Lúcia, obrigada, diretamente da Papagê, no Rio de Janeiro, né, Lúcia? Obrigada mesmo pela presença, você foi super carinhosa. A primeira vez que eu tive na Papagê, que eu entrei no camarim, ela falou, sai. Então ela falou, quem é você no seu vídeo? Quiser também o livro, viu? Temos ali, minha amiga, vem cá, essas meninas, não vai dar não, obrigada. Vem Carolina e Rafaela. Carolina Della Marque, uma atriz, uma artista maravilhosa. Pode aplaudir a Carolina aqui, a Carolina Morena. E aqui a Rafaela Manfrini, que foi a Miss Brasil lá na Tailândia de 2016. Pode aplaudir, gente, olha que linda. Carolina, maravilhosa. E a todos vocês que não tem prazer, tá? Oi, Carolina. Aí nós sentamos na conferência que ele puxa a joia, Márcia. Márcia Pantera Paisana, viu? Pode aplaudir também. Mais alguém? Valéria Araújo. Entendeu? Meu amigo ali, meu amigo. E essa Fabiana, filha da puta, que não comprou o livro e fica me mamando. Tá bom, gente? Eu vou descer. Quem tiver. Oi? É, devolvi, eu tô arrependendo. Oi? Beto, eu só queria agradecer o Nelson, que acabou de mandar uma champanhe aqui pra mim. Nelson, obrigado pelas palavras e é isso. Cadê o Nelson? Eu não sei onde ele está, mas obrigado, acabou de mandar uma champanhe pra mim. Obrigado. Nelson, obrigado, eu não quero nem a champanhe. Se comprar um livro, eu já quero tudo. E obrigado também pra quem trouxe uns presentinhos pra mim hoje. Muito obrigado, pessoal. Eu tô fazendo mês que vem, hein, gente? É só uma dica, viu? Quantos anos, Beto? O que foi, Vitor? É que você fica me chamando. Você acha que eu tenho cara de que tem menos que 28 ou mais? Fala a verdade. Muito obrigado. Ah, vou querer me queimar. Amor, eu queria dar um convite pra vocês na boate, mas não tem. Mas desce ali na chapela. Gente, vou estar na chapelaria, tá bom? Eles podem beber um drink também aqui no bar. Tem um drink também, tá bom? Obrigada, viu? A tua, e a limonada também. A limonada vai ser servida lá embaixo, em frente à chapelaria, no bar de baixo, tá bom? Que aí seu irmão já compra. Quer agradecer rapidinho, tá do horário do metrô? Quero agradecer o carinho e quero agradecer o meu irmão pelo presente. Meu irmão, aplausos, gente, olha que coisa linda! Obrigada, viu? Sai comigo por aqui, gente, vou estar na chapelaria, vem ter meu livro. E aplausos pra mim mesmo, Silvestre Montila. João, já tem. Foi, gente. Sai por aqui, vem comigo. Não mexe em nada.